Olá, amigos, bem-vindos para mais uma palestra no Centro Espírita Amor e Caridade. Hoje nós temos a presença do Edgar Miguel, trouxe um tema interessantíssimo para nos apresentar, do qual eu participarei em alguns momentos. Antes de iniciarmos e passarmos a palavra ao Edgar, eu convido todos a prece de abertura, elevando nossos pensamentos, nossos corações a Deus, a quem neste momento pedimos a permissão para a realização desse encontro, bem como que nos propicie a presença dos amigos espirituais, esses companheiros que de maneira incansável conosco caminham no dia a dia, nos orientando, nos intuindo, para que possamos absorver dos ensinamentos aquilo que melhor nesse momento possa ser aplicado às nossas vidas. Que Jesus, nosso Mestre, em nome do quem nos reunimos, nos ampare nesse propósito e que assim seja. Edgar, um prazer ter você aqui novamente conosco, você sempre trazendo temas muito interessantes, muito importantes para a discussão. O de hoje eu vou deixar que você fale dele para aqueles que nos acompanham. E então, seja bem-vindo, a palavra é sua. Muito obrigado, Maurício. Como sempre, e acreditem, de fato é uma honra para mim esse convite do Amor e Caridade Bauru, que é a minha primeira casa espírita aqui em Bauru, né? Então, eu me sinto muito honrado por estar aqui, principalmente com você, a quem estimo tanto e com quem tenho conversas arriscadas e deliciosas, né? Então, isso é muito bom. O tema hoje, ele é instigante, sim, e ele ocorreu por conta de algumas reflexões que a própria doutrina espírita acabou me impondo, eu acho que deveria impor a todos nós, né? O tema é: vamos nos preparar. Nada resiste ao preparo. Veja, de fato, como você bem disse, é uma afirmação, né? É uma ameaça, né? Nada resiste ao preparo, querendo dizer que com o preparo tudo fica melhor, né? Tudo se organiza, tudo entra nos eixos, se equilibra. Esta frase tão forte, nada resiste ao preparo, eu vi pela primeira vez num artigo que, se não me engano, saiu no Jornal da Cidade de Bauru, escrito pelo Davidson De Lucas, que é um grande consultor aqui de Bauru, e que fez um texto fantástico a respeito da necessidade de nos prepararmos para as coisas que muito provavelmente vão ocorrer. No artigo ele falava das crises, né? Foi um pouquinho antes da crise, se não me engano, foi depois da crise de 2008, não me lembro bem, enfim. Mas ele dizia que as crises são óbvias. Óbvias, elas vão ocorrer. Né? Da mesma forma que é óbvio que vai ocorrer a tempestade qualquer dia desses. Provavelmente, logo, logo, teremos chuvas fortes. Por quê? Porque essas coisas são cíclicas. Elas se alternam na nossa vida. Agora, vamos jogar isso para a vida mesmo, né? Para o nosso caminho existencial, né? Se a gente, eu acho que, se a gente pensar um pouquinho, né? E eu gosto de dizer que depois dos 20 anos de idade, né, onde nós já temos uma mínima experiência, a gente já viu mais ou menos 20 anos, né, mais ou menos como a vida funciona, como as coisas são, a questão dos ciclos, a questão das repetições, né, já deu uma percebida em como o nosso corpo funciona. A gente já conseguiria, depois dos 20 anos, perceber que a probabilidade de algumas coisas acontecerem conosco é muito alta, né? E diante dessas grandes possibilidades, a grande pergunta que eu faço é: por que que nós não nos preparamos para elas? É um contrassenso a gente saber que vai ocorrer alguma coisa e não nos prepararmos minimamente para elas. Por exemplo, vou viajar daqui a 15 dias. Poxa,
Por que que eu não vou me preparar para que essa viagem seja a mais confortável possível, a mais dentro dos objetivos possível, que exija de mim o mínimo de improvisação? E isso eu estou falando independente de defender que o imprevisto, muitas vezes, é muito bom, é muito gostoso, traz a aventura, né? Porque também acho que tudo milimetricamente preparado pode ser uma chatice. Mas nos prepararmos para caminharmos bem o caminho que a gente entende que possivelmente vai seguir, me parece inteligente. Para quê? Para que a gente sofra menos ou não sofra. E o que que eu vejo, né, Maurício? Eu vejo que nós espíritas, que temos um horizonte maior, porque o nosso horizonte não termina no desencarne, está correto? O nosso horizonte, ele nem tem fim, né? Mas, assim, pensando mais a curto prazo, nós estamos aqui encarnados, nós já conseguimos perceber uma série de coisas que provavelmente vão acontecer na nossa vida encarnada. Nós vamos desencarnar e nós já temos alguma noção, principalmente com André Luiz e outros autores, do que vai acontecer num bom trecho depois do nosso desencarne. Nós já temos às nossas mãos, junto a Kardec, quais são as leis que regem a nossa relação com a vida ou a nossa relação com o nosso Criador. Já temos com uma boa clareza que existe a lei da justiça, que equilibra brilhantemente bem essa relação nossa com a vida, o plantar e o colher. Nós já sabemos da lei do amor, que vem temperar a lei da justiça com uma doçura, com um equilíbrio que não a torne fria, matemática, não a torne cruel, não é? Que traz para a gente imenso consolo. Nós já sabemos disso. E aí eu vejo que muitos de nós não nos preparamos para as fases da vida, né? Acabamos caindo em rótulos, em estereótipos que dizem, por exemplo, que a velhice é muito ruim. É? Por que é? Será que ela é ruim? Porque dizem que é, ou porque a gente não se prepara convenientemente para ela? E quando eu digo me preparar, eu não estou dizendo nos prepararmos financeiramente apenas, eu não estou dizendo nos prepararmos materialmente em tudo que isso envolve, mas principalmente, Maurício e todos, eu estou me referindo a nos prepararmos psicologicamente e emocionalmente. Porque são esses dois âmbitos que a gente é pego mais desprevenido. Desprevenido porque não nos preparamos. Se a gente começar a conceber significa tornar mais concreto dentro de nós, né? Tornar palatável, né? Tornar possível dentro da nossa cabeça, né? Então, se a gente começar a conceber uma coisa espantosa, por exemplo, como é o fato da gente desencarnar, porque é um espanto, né? Nós vamos desencarnar. É quase um segredo isso, né, Maurício? Né? Assim, a gente fala baixo para ninguém ouvir, para que ninguém saiba disso, né? Não. Talvez a gente desencarne. Então, isso mostra, principalmente entre os espíritas, o quão despreparados a gente está. Porque nem conceber a ideia, nem falar que ela é um fato, a gente consegue. E nem imaginar que ela. Que o desencarne pode ser bom. Que o desencarne, evidentemente, é útil, é natural e é necessário. Gente, alguma coisa necessário, útil e natural, por que que é temido? Por que que a gente não se prepara para que a gente aproveite integralmente cada instante, principalmente o momento do nosso desencarne? Por quê? Porque a gente não para. Para ser minimamente coerente, minimamente razoável, minimamente maduro para as coisas da vida, que podem ser
degustadas e não só, como todo mundo faz, sofridas. É um bom começo, Maurício, para a gente conversar? Olha, Edgar, acho que é um começo excelente. Eu já vislumbrei aí muitas oportunidades de ramificações nessa conversa, né? E algumas delas que eu conduziria para o campo da ciência da administração, na qual eu sou formado, né? Trabalhei aí durante 40 anos. Mas uma que eu acredito que atropela tudo isso e acho que vem bem de encontro à questão, inclusive, de muitos de nós espíritas, é a questão desse preparo para a morte, né? Aparentemente, eu não preciso planejar a morte. Ela vai ocorrer, não é? Muito embora tenha muita gente que não acredite nisso, né? Que a morte vai ocorrer, ela vai ocorrer. Inclusive, esse apego, talvez, à questão material, nos coloque numa posição, muitas vezes, de não querer falar sobre a morte, inclusive, né? E eu concordo plenamente com você, algo que num dado momento é de uma utilidade fantástica se você tiver compreensão, né? Do que acontece, do depois. Mas como seria nos prepararmos para a morte, uma vez que o planejamento dela não precisaria existir? Quais seriam, vamos dizer assim, as situações mínimas, né, que deveríamos tomar cuidados? Muito bom. Ah, meu Deus, assim, antes de responder, é incrível como a gente precisa falar da morte, né? É incrível, né? Bem, fecha parênteses. Maurício, a primeira coisa que eu acho que a gente precisa fazer para se preparar para qualquer coisa, especificamente aí diante da sua pergunta sobre a morte, é encará-la de frente. Vai acontecer. Porque se eu negar uma situação, eu não coloco no meu radar. Eu não coloco nas minhas cogitações. Então eu preciso parar de negar o que talvez seja uma das coisas mais concretas da vida. E óbvias. E 100% corretas. É assim que vai acontecer. Então eu preciso colocá-la nas minhas reflexões. Eu preciso olhar para a situação. Eu preciso pensar na situação. E mais do que pensar na situação a respeito dos detalhes, aqueles que a gente costuma chamar de mórbidos, né? Ah, meu Deus, como vai ser? E o velório, o caixão, essas bobagezinhas aí que são realmente bem pouco importantes. Muito mais é pensar em como eu vejo isso, em como eu sinto isso. E por que sinto o que sinto? O que acontece dentro de mim quando eu olho para a situação? O que acontece comigo, o que causa em mim quando eu me aproximo mentalmente desta situação? Então, é dentro desse âmbito que eu acho que é imprescindível o preparo. E só de eu fazer essas perguntas a mim mesmo, eu estou já dentro do processo de me preparar. Então, por quê? Porque eu estou me investigando. Eu estou apalpando um terreno que eu não costumo trilhar dentro de mim, sequer cogitando no assunto. Sequer. Porque, assim, você sabe, existem alguns assuntos que a gente se recusa a pensar, né? Muito menos falar. Pensar, então, de jeito nenhum, né? E a gente deveria. Estes são os assuntos que a gente mais deveria pensar. Aqueles que nos são problemáticos, a princípio. Então, a primeira coisa que eu considero que desencadeia todas as outras, porque aí você tira, puxa o fio da meada, né, do novelo, e aí a coisa vai indo naturalmente. E eu penso, Maurício, que esse caminho, né, desse novelo, ele é diferente para mim, para você e para qualquer pessoa.
Por quê? Porque cada um de nós tem sentimentos e tem questões com o desencarne que são muito diferentes. Eu gosto de pensar, Maurício, que os caminhos íntimos, eles são todos particulares, eles são todos únicos. Apesar da gente precisar trocar ideias a respeito do autodesenvolvimento, do autoconhecimento, e a gente traça nessas conversas linhas gerais. O caminho mesmo é particular. E aí eu apelo para Fernando Pessoa, quando ele fala assim, que eu acho, bem, evidentemente poético. Ele fala assim: caminhante, não há caminhos. Faça o caminho ao caminhar. Então, eu fico imaginando aquela cena que eu não estou vendo o caminho na minha frente, mas a hora que eu piso, o caminho surge, né? E dentro desse caminho, os caminhos interiores que a gente tem que fazer para tudo a respeito da autotransformação e do autoconhecimento, a imagem que me vem é essa. Eu não estou vendo nenhum caminho. Posso pôr o pé? Pode. Porque a hora que você colocar o pé, o caminho surge. Então, a primeira coisa: enfrente intimamente a questão. Vou desencarnar. O que significa isso? Sabe que talvez eu acho o maior medo do desencarne, só para dar uma entradinha no assunto, Maurício? Não é o desencarne, mas é o sair de cena. Porque ao desencarnar, eu não vou ser mais marido, eu não vou cumprir mais, eu não vou estar no papel de marido, de filho, de pai, de mãe, de funcionário, de trabalhador, de cidadão do mundo. Esses papéis se encerram. E talvez seja uma das coisas mais impactantes para nós. Talvez. Ok? Sem dúvida. E o que seria, né? O que nos impede de querer sair de cena, né? Mas eu não quero que você trate disso agora, não. Isso Tá bom. é para a gente pensar, porque de fato, né, a gente parece que nós temos uma dificuldade grande de sair de cena. Parece que, como nós somos talvez o personagem principal da nossa vida, o ator principal não quer sair de cena, ele não quer que a cortina se feche, né? E é uma ilusão, porque ela jamais se fechará, né? Apenas nós vamos para outro teatro, né? E isso que você está falando chama-se apego, né? No final das contas. Exato, é bem isso. Talvez eu possa sair do Bexiga e ir pro, sei lá, para Broadway, quem sabe, né? Ué, por que Não é? não? Claro! Não tenha dúvida, nós jamais sairemos de cena, né, Maurício? A nossa Com certeza. imortalidade traz isso, né? Com A certeza. gente sempre vai estar vivendo. Como é bom isso. Edgar, sobre a questão do preparo para a morte, de fato, o preparo psicológico, o preparo emocional, ele sem dúvida é o mais importante. E muito daquilo que nós preparamos para esse progresso, essa mudança de grau no nosso patamar como seres, né, em evolução, ele tem esse início na vida física, eu acredito. E eu me lembro, por exemplo, que meu avô, quando tinha aí cerca de 80 e tantos anos, já 83, 84 anos, ele uma vez me chamou, né, o meu pai, meu tio, os dois filhos dele estavam ausentes da cidade já fazia algum tempo. E ele me chamou e falou assim: olha, eu gostaria que você me ajudasse a preparar determinadas coisas. E isso era, por exemplo, a questão da partilha de bens,
era sobre a própria questão do velório, de como seria, né? E eu perguntei para ele, vô, mas por que isso? E ele falou assim, porque eu não quero dar trabalho, eu não quero depois que haja um ambiente de disputa. Eu conheço todos, né? Eu conheço a sua avó, eu sei como ela vai reagir. Eu conheço o seu pai, eu conheço o seu tio e conheço todos vocês. Por isso, inclusive, que ele me chamou para que tomasse a frente nisso. Né? Então, mostrava ali da parte dele uma consciência muito grande sobre tudo aquilo que estava prestes a acontecer. Ele desencarnou com 90 anos. Né? Me lembro também que na década de 70, minha mãe, ainda com cerca de 40 anos, 40 e poucos anos, bem no início da década de 70, ela também soube da existência de um fundo mútuo que amparava as questões da morte e foi atrás e fez ali a sua inscrição e começou a pagar. Então, isso talvez tenha ajudado essas pessoas a já naquela época pensar muito mais sobre as questões da morte. Principalmente aquilo que você falou, é fato, vai acontecer. Em acontecendo, o que é que eu deixo para as pessoas para esse momento, só para esse momento, né? E nisso, então, eu colocaria a questão da administração, que planejamento e preparo não são a mesma coisa. A administração coloca esse ciclo administrativo em planejar, organizar, dirigir e controlar. A princípio, pode parecer que o preparo está ligado ao planejamento, mas pelos conceitos de administração, está ligado à organização, à estrutura, a preparar as coisas antecipadamente, até para que o planejamento se realize da melhor maneira possível. O que que você acha? Perfeito, perfeito, perfeito. E olha, eu gostaria de te agradecer para trazer a ciência da administração à baila. Eu acho absolutamente pertinente que numa palestra espírita a gente utilize os conceitos da ciência. Você não acha pertinente, Maurício? Sem dúvida, né? Sem dúvida. Nós, em pleno século XXI, as ciências nos conduzem, parametrizam a nossa vida, né? Seria um absurdo deixar de lado. Sim, sem dúvida. Até porque Kardec fala tanto de ciência e a gente, talvez, por refletir pouco, acha que ele está se referindo à física, matemática, astronomia e etc. Mas ele não. Ele está se referindo à ciência com C maiúsculo, que engloba todo o conhecimento humano até então adquirido. Então, me parece extremamente importante. Um contrassenso que a gente não utiliza os conhecimentos da ciência geral para tudo que a gente faz. Para a própria administração da nossa vida, a administração da casa espírita, dos nossos projetos, como que a gente é capaz de desenvolver projetos sociais, projetos de desenvolvimento de um plano pedagógico, educacional, etc. e tal, sem usarmos os conhecimentos da administração, por exemplo, da pedagogia, da psicologia, etc., começando do zero, Maurício, numa inocência, numa separação de disciplinas, vamos dizer assim, que não faz o menor sentido dentro da lógica da doutrina, que nos traz uma ideia de que tudo é criação do Pai e que tudo faz parte da lei do Pai. Falar de administração eu vou usar um termo terrível aqui que deve estar extremamente impreciso e eu gostaria que até você me ajudasse. Falar de administração é falar de religião. Da mesma forma, falar de matemática é também falar de conceitos ligados ao divino.
Então, quando você fala da administração, a gente tem que olhar com muita atenção, porque ela vem nos dar classificações e entendimento destes conceitos que com certeza vão nos ajudar. Então, a organização e o preparo, evidentemente, são coisas diferentes, como você bem disse. A gente não precisa organizar a morte, porque ela já faz parte do caminho, mas a gente pode organizar um sem número de situações que são possíveis de ocorrer. Né? Dentro da administração, você olha para o caminho, faz uma análise de possibilidades, existem instrumentos e ferramentas para isso, que você bem sabe, que não cabe aqui a gente citar, e que dessas possibilidades você já cria cenários, planos de ação a cada cenário, para que você não tenha que improvisar, tá certo? A improvisação é importante. O brasileiro é talvez um dos povos mais improvisadores do mundo, mas eu penso que a improvisação, na improvisação, a gente não consegue ser produtivo. A gente consegue encontrar saídas, mas que muitas vezes são custosas, muitas vezes elas contornam, muitas vezes elas remediam, mas muito raramente elas trazem eficácia. Então, vou dar um exemplo. Digamos que eu esteja vivendo calmo e tranquilo, né? Vivendo cada instante, sem olhar muito para o futuro e, portanto, sem planejar e sem nem prevenir e nem me preparar. E aí, de repente, depois de uma visita ao médico, eu recebo o diagnóstico, por exemplo, de um câncer. Ou de uma doença grave qualquer, né? Mas eu nunca tinha pensado no assunto, nunca tinha aventado essa possibilidade tão possível, né? E aí, este instante, ele vai exigir de mim um conjunto de recursos, aí usando o termo administrativo, um conjunto de recursos que talvez eu não tenha. Será que eu terei recursos para fazer frente ao desespero, ao medo? As emoções desencontradas e intensas que vão obviamente surgir dentro de mim? E a minha resposta é possivelmente não, se eu não me preparei. E aí, como que eu vou fazer para esses recursos se improvisarem? Não vou. Porque vai ser muito difícil eu angariar, eu conseguir esses recursos rapidamente. Por quê? Porque são recursos que exigem tempo. E olha aí eu falando de lead time, né, Maurício? Né? Olha eu falando assim que eu preciso pedir para o meu fornecedor me entregar matéria-prima para que eu industrialize essa matéria-prima, para que eu tenha o recurso que eu precise. É tudo dentro da administração, transplantada para as questões da vida. Né? Então, quando eu não me preparo, eu tenho que improvisar. E vou aos trancos e barrancos vivendo o que é inevitável viver. E aí eu percebo que eu perdi tempo, que eu estava distraído, eu percebo que eu não me preparei e que não dá mais tempo para eu me colocar numa situação ideal para viver aquilo sem chorar tanto, sem sofrer tanto. Olha só o que acontece conosco porque a gente não se prepara. Eu não estou dizendo para a gente ter uma vida mórbida. Eu não estou dizendo para a gente só pensar no pior. Eu estou dizendo para a gente se preparar. Para a gente, pelo menos, falar assim: bem, eu estou vivendo mais tempo, né? O ser humano está vivendo mais tempo por conta do desenvolvimento da tecnologia, da medicina, por obra, evidentemente, da vontade divina, então significa que talvez eu viva até os 90? Tá, o que significa isso? Eu vou ter recursos financeiros? Como que vai estar o meu corpo? Eu vou ter uma família? Ou eles já todos já desencarnariam antes que eu? Eu vou viver onde? Né? Com quem? O que que eu vou fazer? Depois que o meu corpo não me permitir mais ter as atividades físicas, trabalho, etc., etc., locomoção, etc., etc., que eu tenho hoje, o que que eu vou fazer? Eu estou me preparando, porque não precisa se preparar num dia só, né, Maurício? Eu estou me preparando para isso? Não.
Eu já vou avisar. Vai sofrer. No mínimo, vai sofrer a surpresa de acontecer uma coisa tão previsível. No mínimo. No mínimo, você vai levar um susto. Eu vou contar uma historinha. Conheço uma pessoa que entrou em depressão quando fez 60 anos. Sabe por quê, Maurício? Porque ela fez 60 anos. Sabe qual o motivo da depressão? Ela ter feito 60 anos. Isso é um espanto. Porque você demora 60 anos para fazer 60 anos. Ninguém faz 60 anos de repente. Ninguém. Impressionante um negócio desse. Mas, no nosso mundo verdadeiro, que é o íntimo da gente, a gente consegue fazer 60 anos de repente. A gente consegue. É uma realidade. Foi uma realidade para essa pessoa e deve ser para muita gente. É uma realidade. Ela não percebeu que os anos estavam passando. E sabe por quê? Porque a maioria de nós vivemos naquele estado de semi-inconsciência, e é por isso que a gente não se prepara, de semi-inconsciência, que qual a criança se recusa a ver o que está à sua frente. Olha o grau da nossa imaturidade. Olha os motivos fortíssimos do nosso sofrimento. E aí, me corrija, eu acho que está no Evangelho aquela questão das causas atuais das nossas aflições, né? Evangelho? Sim. É, muito bem. Eu chego à conclusão, porque lá Kardec fala das causas anteriores das nossas aflições e das causas atuais, né? Eu chego à conclusão, não sei o que você acha, que uns 80% do nosso sofrimento são as causas atuais. Não tem nada a ver com planejamento reencarnatório, não tem nada a ver com colheita das outras vidas, nada a ver com isso, Maurício. Tem a ver com decisões que a gente tem agora, ou melhor dizendo, tem a ver com omissões que a gente tem agora. Por quê? Porque está se recusando a enxergar o que está a um palmo da nossa face. Isso significa inconsciência deliberada. Vai ficar ruim. Olha, bem interessante. Gostei até da sua colocação, a pessoa ficar em depressão porque fez 60 anos, né? Isso me fez lembrar uma história, uma historinha, né? Que me contaram lá na década de 70, mas que ela ficou muito marcada assim, porque ela é engraçada, mas ela casa muito bem nesse caso, né? E tem a ver com o lead time que você falou, a longevidade, né? A pessoa que me contou, eu não me lembro detalhes, mas linha geral da história era assim: um milionário americano que teve uma vida ali com grandes empreendimentos, né, comerciais, industriais, e teve uma vida sempre mostrada nas revistas, nas colunas sociais. Num dado momento, desaparece de cena. E aí um repórter vai atrás para ver, né? Olha, disseram que ele está em tal lugar, tal, e ele foi para ver. E chegou lá, encontrou essa pessoa, de fato, aquele empresário, na total miséria, vivendo na mendicância. E falou, poxa, como que pode, né, uma situação dessa? E perguntou, fez várias perguntas para ele. E uma das situações mais interessantes era assim: você não planejou a sua velhice, né? Você não, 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 onde que você errou? Ele falou, não, eu planejei, eu fiz os cálculos, a fortuna que eu tinha, quanto eu poderia gastar por ano, e eu vivi muito bem, eu fui para o eu fiz viagens de iate e tive, né, ajudei tudo aquilo que eu podia ajudar, né? Mas eu não me preparei para viver tanto. Eu já devia estar morto uma hora dessa, né? Eu me preparei para a vida durante um determinado número de anos e eu não morri. Então,
ela tem um impacto, né? Assim, é uma historinha, não sei se verdadeiro ou não, mas ela vem bem nessa questão, né? De você ter uma linha do tempo para tudo que você vai fazer. As coisas vão ocorrer e você precisa ir arranjando, arrumando os recursos, adquirindo competências, capacidades, né? Veja, muitas vezes hoje nós temos uma situação no Brasil que assim, as pessoas não se preparam para aposentar, porque regra geral é que todos se aposentam e têm que continuar trabalhando. E muitas vezes o ter que continuar trabalhando é para que obtenha recursos financeiros. Né? Então a pessoa ela não tem que continuar trabalhando para que a mente continue ocupada, o psicológico continue sadio, é justamente para manutenção financeira. E aí então as pessoas deixam de planejar e, consequentemente, de se preparar. Sei de muitas histórias que a pessoa, sabendo, por exemplo, no serviço público, que ela tem um tempo, chegou aquele tempo, algumas funções, ela é aposentada imediatamente, ela não sabia o que ia fazer no dia seguinte. Ela não tinha noção daquilo que ela estaria fazendo. Então, no dia seguinte, dá o horário de trabalhar, ela levanta, ela faz tudo como se fosse trabalhar, coloca o pijama e fica no sofá em casa, ou vai para a pracinha jogar dominó ou alguma coisa. Ou seja, a pessoa fica perdida naquilo que ela poderia fazer. Sem dúvida, uma pessoa que trabalhou 35, 40 anos é uma pessoa produtiva, em todos os termos, tem competências, capacidades incríveis, né? E eu sei que você tem alguns comentários, inclusive, para fazer sobre essa proposta minha, mas eu queria colocar uma pimentinha na questão. Edgar, as religiões têm um conjunto doutrinário. Esse conjunto doutrinário são proposições, de maneira geral, filosóficas. O Espiritismo tem a sua fundamentação na religiosidade, na ciência e na filosofia. Allan Kardec nos deixa muito bem claro a necessidade de nós questionarmos, de nós avaliarmos, e se porventura verdades foram trazidas que contestem a proposição espírita, que nós fiquemos com essa verdade, principalmente aquela originária da ciência. Mesmo no meio espírita, nós muitas vezes encontramos uma dificuldade no pensamento filosófico, esse que nos abre a mente. E as religiões tradicionais, parece que de maneira geral, são mais engessadas quanto a isso. A possibilidade de se pensar fora daquela caixa parece que é muito menor ainda, né? Edgar, espero não estar te colocando numa fria, na chamada camisa de 11 varas. O que você pensa disso, que eu acredito que você já pensou nisso? O Espiritismo, se bem vivido, Kardec bem compreendido, ele nos coloca nessa posição de irmos além das coisas do dia a dia, dos usos e costumes, vamos dizer assim. Nossa, Maurício, você linkou super bem. E olha, eu respondo sim, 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 mil vezes sim. Parte do aspecto revolucionário da doutrina espírita, e evidentemente eu gosto de ressaltar que a doutrina espírita é uma lente de aumento ao Cristo, né? Quando a gente fala de doutrina espírita, no meu entendimento, invariavelmente nós estamos apenas falando do Cristo, né? Ampliado. Um dos aspectos revolucionários da doutrina é que ela exatamente não tem quase limites, né? O fato do dinamismo que Kardec colocou, dizendo que o espiritismo obrigatoriamente tem que avançar com a ciência. Por quê? Porque a ciência é
nada mais, nada menos que a descoberta das leis do Pai. Então, é tudo a mesma coisa, é tudo de uma mesma origem, causa primeira de todas as coisas e, portanto, também da ciência. Então, esse aspecto libertário até que a doutrina tem, para nós, muitas vezes, é assustador, né? E nos traz, evidentemente, uma dificuldade que é ter que nos esforçarmos a pensar, desenvolver esse músculo do pensamento que até então, dentro da nossa história, alguém fez por nós, né? O Cristo e a doutrina, elas estão nos falando que nós precisamos criar e usar a nossa autonomia, desenvolver a nossa autonomia de ser responsável por si mesmo, né? Por isso que nós temos que nos preparar, planejar, etc. E eu acho que, se não me engano, isso está em linhas gerais citados, ali em Lucas, eu não vou saber, Lucas 16, talvez, onde ele insinua que, que serão pedidas contas da nossa administração. É? Então, olha só de novo a ciência administrativa aí entrando em ação. O grande problema de nós todos espíritas, e aí me desculpem a generalização, é que a gente está lendo a doutrina espírita como que a gente lê jornal, no nível muito superficial. A gente ainda acredita que a gente precisa apenas conhecer a doutrina. E eu entendo que não, que a gente precisa, que nós precisamos nos conhecer sob a ótica da doutrina. Conhecer o que acontece comigo, quem eu sou, que leis que eu obrigatoriamente me submeto, como eu funciono, como funciona a realidade real que me cerca e na qual eu sou inserido. É isso que nós temos que estudar, no meu entendimento. Porque, senão, me parece que a gente vive uma vida superficial, mesmo com a doutrina na nossa cabeça. Mas, muitas vezes, a doutrina só fica na nossa cabeça. O quanto a gente permite que ela nos toque, que ela nos sensibilize, o quanto ela gera transformação. E eu, para não ir longe no nosso tema, é por conta de uma análise de quem eu sou, estimulado pela doutrina, pelo que ela diz para mim, pelo que ela apresenta para mim, que eu preciso me preparar. Por que que preciso? Para que eu sofra menos. Eu, nós todos, que queremos tanto sofrer menos, que gastamos a nossa vida à busca de um não sofrer, a gente parece que só foge do sofrimento, sendo que a doutrina está nos dizendo para a gente construir a felicidade. Percebam como é diferente essas duas coisas. Porque não basta não sofrer. Não sofrer é muito pouco. Nós queremos e precisamos ser felizes. E ser felizes não é não sofrer. Apesar que muita gente pensa que é e parecer ser. Eu vou repetir. Ser feliz não é não sofrer. Até porque a gente vê e tem na história de que muita gente sofre e é feliz. É feliz, porque compreende o efeito pedagógico da dor. Então, essa superficialidade com que a gente lida com a doutrina nos custará muitas lágrimas, Maurício. O viés, o forte, felizmente forte viés filosófico do Espiritismo, ele existe para que a gente utilize a nossa capacidade de reflexão. Mas não de reflexão para que nos tornemos filósofos, mas para que eu me conheça,
abra caminhos íntimos dentro de mim para que eu descubra a própria grandeza, os recursos que o Pai tão amorosamente já colocou dentro de nós, que estão ali. Maurício, fazendo uma analogia administrativa, nós somos uma indústria que a hora que precisa de um recurso, de uma matéria-prima para viver uma determinada situação, não sabe aonde a matéria-prima está. A matéria-prima está dentro do âmbito da indústria. Mas como a gente não conhece a indústria, que somos nós, eu não sei aonde está o recurso que eu preciso para ser feliz. Por que que não sei? Porque não me investiguei, não me preparei, não me conheci, não fui ver quem sou eu. Tudo isso é um processo estimulado pela filosofia espírita, né, que tem profundas repercussões morais, como sabemos, e finalmente, felizmente, traz repercussões de ordem prática para a nossa vida encarnada. Então, este âmbito magnífico, representando o amor do Pai para todos nós, que a doutrina espírita nos traz, felizmente nos traz. E essa é uma grandeza, essa é uma oportunidade incrível, imensa, que a doutrina nos oferece. Edgar, você cita Lucas capítulo 16, versículo 2, o Senhor pede, né, as contas ao servo, diz assim, eu quero, prestes as suas contas, porque já não poderás mais ser meu mordomo. E acho que é perfeita essa citação para esse momento, né? É. E a questão de pensarmos, a questão de nós avaliarmos todas as situações, principalmente no Espiritismo, que nos dá essa possibilidade, talvez de forma mais ampla, não digo de imaginarmos situações por conta própria, mas de refletirmos sobre as proposições. E aí, então, eu te perguntaria, e voltando ao tema, né, do preparo, questão 886 do Livro dos Espíritos, muito citada, é a caridade como via Jesus, e fala da benevolência para com todos, a indulgência para com as imperfeições alheias e o perdão. Eu te perguntaria sobre a benevolência. Eu trabalho alguns anos no voluntariado e vejo comportamentos ou entendimentos diferentes das pessoas. Parece que é uma dificuldade para colocar o evangelho em prática. A benevolência, Edgar, exige preparo? Nossa! Meu Deus, muito preparo, Maurício, muito preparo. E excelente você trazer esse aspecto, né? Porque a gente estava dentro do âmbito exterior, né? Nos preparar para a morte, para fazer a quimioterapia, para o envelhecimento do físico. Que bom que você trouxe a necessidade de preparo a termos um sentimento e principalmente um comportamento diferenciado, estimulado pelo entendimento do Cristo e do amor que ele coloca para a gente. A benevolência e tudo que envolve o amor e a caridade, ela faz parte de uma nova forma de viver, né, que exige que a gente eduque determinados sentimentos e determinados pensamentos. Porque senão ela não vai ocorrer. Eu preciso saber por que que eu tenho que ser benevolente. Porque senão eu não vou conseguir ser de verdade. Eu preciso saber o que que a benevolência exige de mim.
como você bem disse, eu gostei da palavra que você trouxe aqui, que competências eu preciso desenvolver, eu preciso trazer à mostra, compor a fórmula para que a benevolência surja? Eu preciso fazer essa reflexão. Eu preciso saber se eu tenho empatia. Eu preciso saber o que eu vou ganhar sendo benevolente. No que eu vou me tornar sendo benevolente. Eu preciso saber que espécie de sentimentos entram nas ações da benevolência e aonde estão esses sentimentos dentro de mim. Preciso de tudo isso. Tudo isso, para mim, é preparo. Tudo isso faz parte daquele conjunto de reflexões íntimas que só o silêncio permite, Maurício. Só o silêncio permite. Só a análise do que eu tenho feito até hoje, do porquê, acima de tudo, do porquê tenho feito o que tenho feito, é que vai permitir que eu me prepare, já que o que a gente vê, e aí evidentemente eu me incluo nisso, a gente falando assim, eu preciso fazer isso, é difícil, e é para aí, parece. A gente está lá em grupo estudando o evangélico, como você citou, e todo mundo na sala fala assim, nossa, é mesmo, né? Para ser feliz, eu preciso ser, por exemplo, benevolente. Ah, mas é difícil, né? É difícil, todo mundo concorda, abaixando a cabeça, e vamos para o próximo tópico. Está errado. Está errado. A gente não pode ir para o próximo tópico. A gente deveria falar assim, é difícil, mas nada resiste ao preparo, né? Então, assim, tudo que é muito difícil, os projetos mais complexos e grandiosos não resistem ao planejamento, à organização e às atividades decorrentes realmente executadas com responsabilidade. Então, assim, a gente está estudando mesmo ou a gente só está lendo? Porque, assim, se é difícil, o que eu vou fazer para ficar fácil, ficar possível? Se eu não sei, e ali a nossa cabeça baixa diante do texto está mostrando que eu não sei, o que eu vou fazer para saber? Porque ter lido o texto não me traz sabedoria, só me traz a informação crua, básica, sobre algo que me parece lógico, coerente, faz sentido e é necessário e é bom para mim. Olha só, ou seja, eu não tenho mais dúvidas da necessidade, por exemplo, da benevolência, das transformações que o Cristo nos sugere, para sermos nós felizes. Ninguém mais tem dúvida sobre isso. Mas eu não sei como. Eu não sei como fazer isso. Mas também tenho feito muito pouco para saber como. Então, quando eu sento, falo assim, então, gente, olha, tá bom, então para, não vamos continuar, fecha o texto. Eu não sei aqui, ninguém sabe ser benevolente. Ok, o que a gente tem que fazer para aprender? Esse tem que ser o nosso estudo, o foco, para que a gente gaste o tempo que for necessário no entendimento das dificuldades deste contexto, que são particulares. Cada um de nós precisa elencar as suas dificuldades, o porquê que não consegue, o porquê não tem vontade, e o que vai fazer para mudar isso. Porque se não mudar esses pequenos aspectos, nós não vamos ser jamais benevolentes. Vamos ver, antes de qualquer coisa, eu preciso fazer uma interpretação correta. Essa interpretação correta, ela vai além de simplesmente nos reunirmos uma vez por semana, nos debruçarmos sobre os livros, sejam eles quais forem, de religião ou não, a religião talvez até um pouco mais engessada, né? Mas o perfeito entendimento. Então, eu acredito, e isso também jogo para você, da seguinte maneira, deveríamos fazer igual, acredito, lá na escola técnica, quando eu fiz o colégio técnico industrial, os professores de laboratório.
ele pegava teoria, ele não lia conosco o texto inteiro, porque outro professor já havia feito isso. Ele pegava uma parte, lia, perguntava o que vocês entenderam. O que é isso? O que é aquilo? Qual o significado dessa palavra? Talvez, Edgar, começar dessa maneira, porque sem isso, como você vai se preparar se você nem sabe o que é benevolência? Pegar o texto do Evangelho, dos livros, de Emmanuel, André Luiz e tantos outros, e ler e falar: o que é isso? Pega o dicionário, vamos ver o que é isso. Isso. E aí, por exemplo, na questão da benevolência, pega um recorte de jornal com uma notícia do dia a dia, dessas que muitas vezes demonstram até pela caneta do jornalista, às vezes traz até umas pinceladas de crueldade, de injustiça. Lê isso para o grupo e fala: agora, como que a gente aplica a benevolência aí? O que está faltando para eu compreender essa aplicação? O que que você acha disso? Fantástico, Maurício. Você vê como a gente sabe fazer? Porque lá na escola a gente faz, né? Lá na escola a gente faz. E olha, não precisa nem ir à escola. Vamos sair de férias. A família toda vai sair de férias. Estamos em dezembro, férias escolares. Nós vamos para a praia. Ok? Tudo bem? Me diga se a gente não sabe planejar e se preparar. Sem escola, sem professor, não é interessante? Né? Você começa a imaginar: ah, lá eu vou jogar peteca, vou jogar frescobol, vou jogar isso, vou jogar vôlei. Aí, obrigatoriamente, você tem que levar a bola de vôlei. Tá certo? Isso é preparo. A gente não precisa de escola para isso. Não é curioso, Maurício? Não é curioso. E aí, para as questões da vida, das questões que importam, a gente precisa estudar até. Que coisa estranha. Né? A impressão que eu tenho, não, que a gente precisa querer. Né? E aí levanta-se a resposta da pergunta 909 do Livro dos Espíritos, que é um bisturi cruel, né? Que vem retalhar a nossa intimidade quando a gente se depara com a evidência de que, no fundo, nós ainda não queremos, sequer, sequer, se preparar para aquilo que vai nos fazer mais felizes. Então, nossa, exatamente o que você disse. Olha como a gente precisa trazer a metodologia acadêmica, vamos chamar assim, para dentro também das nossas salas de estudo, né? Porque para que a gente pare de só ficar na teoria. Então, a sua ideia de pegar o que aconteceu ontem, tá ali no jornal, né? E a gente fala assim: tá bom, como que a gente aplicaria? Como que a gente deveria agir aqui? O que que nos falta para que a gente tome essa iniciativa, para que a gente tenha esse comportamento? Isso é brilhante, Maurício. E precisa de recursos zero para a gente fazer isso. Só precisa que a gente queira realmente se jogar nesse fogo, né, Maurício? Porque quando a gente faz esse tipo de análise que você sugeriu, a gente vai se sapecar, né? Vai queimar uma parte ou outra, né? Nós vamos ter rostos envergonhados, né? Que bom! Essa é a realidade, gente. Essa é a realidade, né? Que pede de nós pequeninas ações como essa que o Maurício citou. Veja, por isso que eu falo que a gente precisa parar de estudar a doutrina e mesmo o evangelho, como a gente lê jornal. Parece que a gente está falando: olha, o Himalaia tem 8 mil metros de altura, que interessante, né? Próximo assunto. Gente, nós estamos falando de nós mesmos, estamos falando da nossa felicidade, aquela que nós não temos. Nós estamos falando de um antídoto para as nossas dores, estas que temos em abundância, infelizmente, por nossa própria imaturidade. Então, é lastimável, Maurício. É muito, muito, muito triste que a gente já não use, para sermos felizes, tanta coisa que a gente até pratica em outros âmbitos da nossa vida. Edgar, mas veja
Veja bem, né? Veja bem, ótimo. Veja bem, parece que o caminho ele depende só da vontade mesmo de colocar em prática. Você cita o Everest com 8 quilômetros de altura, provavelmente num dia limpo, visível a centenas, talvez dezenas de quilômetros de distância. Não conheço o local, mas provavelmente seria isso. E aí você compara com o ser humano que aparentemente está escondido na profundidade da Fossa de Marianas, a 10 quilômetros de profundidade. E é Perfeito. esse o grande caminho, o preparo, eu acredito, Edgar, que possa nos levar a isso, nos tirar da profundidade das Marianas e nos levar ao pico do Everest. Edgar, Lindo. uma hora de bate-papo muito gostoso, nós precisamos encerrar. Eu Tá gostaria, certo. se você puder fazer as suas últimas considerações, até para nós liberarmos nossos amigos para que comecem o preparo. Perfeito, Maurício, perfeito. Ah, que linda analogia que você fez. É isso mesmo. Olha, eu acho que a gente precisa se destravar, sabe? Sair daquela ideia aprisionante, terrível, que a gente tem acreditado ao longo dos séculos que nós somos incapazes. E que dependemos exclusivamente do Pai para nos salvar. Ele já nos salvou quando ele nos fez. E quando ele colocou dentro de nós toda a grandeza necessária para que a gente fosse sumamente feliz. É hora da gente se resgatar, se salvar, entender, enxergar, confiar na própria grandeza. Enxergar de frente a nossa imensa ignorância e, juntando tudo isso, ir em frente com coragem, sabe? Com coragem, sabendo que nós somos absurdamente amados, amparados em todos os lances do caminho, e como diz Davi, nada nos faltará do que é necessário para que a gente consiga. Gente, só para finalizar, olha o que foi nos dito. Foi nos dito assim: vocês são maratonistas, corredores de uma longa corrida, mas eu vou alertá-los. Vocês vão chegar ao final da corrida. Vocês vão ganhar a corrida. Não há possibilidade contrária a isso, porque eu determino, eu, o pai, determino assim. Diante disso, é quase lógico o nosso medo de ir na direção da nossa felicidade. Muita luz a todos. Obrigado demais, Maurício e Amor e Caridade, por essa oportunidade de termos essa conversa tão importante para mim, que revolveu alguns assuntos, alertou de outros. Eu me sinto agradecido demais. Muito obrigado. Edgar, nós que agradecemos as suas presenças sempre de maneira muito generosa, trazendo os seus estudos, as suas reflexões, que são sempre muito parametrizadas no Evangelho e numa visão da doutrina espírita. Para nós, um grande prazer. É uma pena chegar nesse momento, mas guarda para a próxima, que nós vamos pegar outro assunto, continuar, que é muito interessante. Combinado. Nesse momento, então, nós
encerramos o nosso encontro, como sempre fazemos, com uma prece, a quem convido os amigos a nos acompanharem em pensamento, agradecendo a Deus, nosso Pai de amor e bondade, por mais essa oportunidade que nos foi oferecida de tratar de assuntos tão importantes para a nossa vida e que são tratadas no Evangelho, a doutrina espírita nos esclarece que muitas vezes, pela falta de vontade, a falta de iniciativa, nós não nos detemos sobre o assunto. É que o Pai e os amigos espirituais possam sempre continuar nessa orientação, nos intuindo para que de fato tenhamos a real compreensão das coisas da vida, para que o peso do fardo não seja tanto, porque é disso que Jesus trata, de nos aliviar dessas coisas do mundo que muitas vezes nós mesmos que criamos. Mestre Jesus, obrigado por sua presença sempre carinhosa. Um bom domingo a todos. Que assim seja.